Bom, esse é mais um hino aqui pedido pela Joana, Joana Ferreira. Eu espero muito que vocês tenham gostado, gente. Se você gostou, curte esse vídeo, comenta aqui embaixo para eu estar postando mais vídeos. Compartilhe com seus amigos. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal para fazer parte dessa família. Já estamos indo para 7 mil, gente. 7 mil. Ai, meu Deus, ai, meu coração. Então, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de coração. Que Deus abençoe todos vocês. Deixa aqui um big beijo pra todos e até o próximo vídeo. Bye!